Nos últimos anos, o nosso continente tem testemunhado alguns dos piores desastres. Em apenas um mês, a República de Madagascar foi duramente fustigada por 6 ciclones consecutivos, deixando um rastro de destruição impossível de imaginar. O Sendai Framework oferece-nos um roteiro para proteger pessoas e comunidades, meios de subsistência e ganhos de desenvolvimento. Eventos climáticos extremos não precisam de se tornar desastres.